Bom dia, meus amigos. Dá uma descidinha na serra ali agora, de bike. Vamos ver se tá comendo lá. Vamos ver como é que tá. Hoje tem uma novidadezinha aqui. 357 Magno RT608. Arma de backup agora com a documentação tudo pronta. Vai ser companheiro aí nas caçadas agora. Pessoal, um recadinho aí pro pessoal que critica. Toda opinião é válida. Só que é o seguinte, nós fazemos uma atividade aí que é controlar uma praga, que é o javali. E muita gente criticando. Até aí tudo bem. Mas eu queria mostrar outra coisa pra vocês aqui, ó. Isso aqui que vocês estão vendo aqui, ó, do lado esquerdo. Cana queimada, torrada, mata lá, ó, do meu lado direito, torrada. Isso é crime ambiental, entendeu? Isso é crime ambiental. Essa região nossa aqui, ó, de Frutal, Planura, Minas Gerais aqui, ó, foi toda queimada. Queimou tudo. Agora vocês imaginam quantos animal da fauna silvestre, cobra, tudo quanto é tipo de animal foram mortos por causa dessas queimadas criminosas aqui. Você não vê ninguém pagar um real de multa ou ser responsabilizado, entendeu? E aí, quem não entende nada vem criticar uma atividade que é para controlar uma praga que hoje aí se alastrou no Brasil, né? Então só fica aí o recado desse pessoal aí, beleza? Vamos lá, estamos chegando ali. Muito batido de porco na estrada. Vamos ver como é que tá lá na serra agora. Vamos chegar em silêncio lá. Pessoal, a estrada tá batida, hein? Tá picada aqui. Aqui, pessoal, ó, isso aqui tudo foi queimada. Tudo. Isso aqui é pra calar a boca de gente que não entende nada.
é que ficou a ceva destampada. Dá uma olhada. Ah, tá o puleiro lá em cima. Olha lá. É lá que nós fica. Tá uma bagaceira aqui na ceva. Olha o que é milho que esses porcos já comeu. Pra vocês terem uma noção aí, ó. Aqui tinha uns 5, 6 sacos de milho aqui, ó. Olha aí. Como é que tá agora? Aqui, pessoal, outra coisa que eu quero mostrar pra vocês aqui, ó. Ninguém mostra, ninguém faz. Ó, olha o que que o javali faz aí, ó, nas nascentes. Isso aqui é brejo, ó. Ó, tudo moído. A compactação do solo. Vocês estão vendo aí? Aqui, ó. Aqui o que que ele faz? Ó. Aqui, ó. Você tá vendo? Isso aqui é um brejo, ele vai compactando o solo até ficar daquele jeito lá, ó, seco. Tá vindo muito porco aqui, viu, pessoal? Tá na hora de vir na ceva. Hoje é sábado. Vamos vir aqui segunda-feira ou amanhã. Pode perder muito tempo, não. E o milho aqui tá acabando já também. Agora, né? Subiu o morro. Começar a ajeitar as coisas pra vir. Eu não trouxe a câmera de trilha, porque as baterias tá fraca. Mas o ideal é colocar a câmera de trilha pra ver a hora que os bichos tá saindo. Fica mais fácil de acertar o horário depois. Valeu, pessoal, abraço.